Nós recebemos várias perguntas sobre os Chromebooks que o governo municipal adquiriu e está distribuindo para as escolas municipais. Mas calma, que a gente vai te explicar tudinho. Os estudantes não podem levar os Chromebooks para casa. Os dispositivos serão utilizados apenas em sala de aula. Estudantes da educação infantil aos anos finais, EJA, terão acesso, assim como todos os 51 mil alunos da sede aos distritos. A entrega dos Chromebooks começou em setembro e todas as escolas da educação municipal serão contempladas. Eles estão sendo distribuídos de acordo com o porte e tamanho da escola. Então, se ainda não chegou por aí, calma, pois os aparelhos serão configurados um a um e já chegam prontinhos para serem utilizados. Mas atenção, os Chromebooks não são como os notebooks normais que a gente acessa a qualquer tipo de site. Eles são específicos para atividades escolares. Os professores recebem todas as orientações sobre o uso dos Chromebooks na sala de aula. As aulas não serão mais as mesmas com tanta novidade. A criatividade e a interatividade estão liberadas. E você sabe, onde tem educação, tem a Prefeitura de Feira.